quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Antes que eu visse, você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza, seu telefone irá tocar em sua nova casa, que abriga agora a brilha incluída nessa minha convenção. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis, o dia e a vida que ardia sem explicação. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar o que os astrônomos iriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi. Antes que eu visse, você disse, eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza, seu telefone irá tocar em sua nova casa, que abriga agora a brilha incluída nessa minha convenção. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis, o dia e a vida que ardia sem explicação. Seu telefone irá tocar em sua nova casa, que abriga agora a brilha incluída nessa minha convenção. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis, o dia e a vida que ardia sem explicação. Explicação não tem explicação. Explicação sem explicação. Explicação não tem explicação. Explicação.